Eu acho que a forma mais apropriada de começar essa fala é agradecendo a iniciativa do deputado Coronel Meira de dar voz a todas essas pessoas que têm sido marginalizadas nessa ditadura que a gente vive hoje. Parabéns pela iniciativa, obrigado pelo convite, Coronel. É um prazer, é uma honra participar desse evento, dessa audiência pública. E eu tenho certeza que o que foi falado, o que foi preferido aqui hoje, vai reverberar bastante na nossa nação, não só hoje, mas nos dias e no futuro que está a vir por aí. Eu gostaria de também, na segunda parte, fazer uma pergunta aqui. Das pessoas que estão presentes aqui hoje, levante a mão, por favor, quem tem algum familiar que está preso. Vocês poderiam se levantar, por gentileza? Se levante, por gentileza. Eu gostaria de ver o rosto de todos vocês. Dos exilados. Tem alguém aqui que tem algum familiar exilado? Eu, como representante eleito, me sinto na obrigação de prestar contas a vocês. Não há um dia da minha vida, do meu mandato, que vocês não estão na minha mente. Não há um dia que não fazemos alguma coisa para tentar reverter esse processo e devolver a sua casa, aos seus braços, os seus familiares que estão presos. Essa é uma missão de vida, essa não é apenas uma pauta pela que a gente luta. E nós não vamos desistir até conseguir. Obrigado. Quantos presos políticos nós temos no Brasil hoje? Alguém sabe me falar? 88 na cadeia e 1.500 em casa. Errado. Nós temos 217 milhões de presos políticos. É essa a percepção que o Brasil vive hoje. Obviamente, alguns estão em situações muito piores que outros, mas todos nós estamos dentro de uma nação que se transformou em um presídio. Porque as nossas liberdades estão sendo retiradas diariamente. E a definição de uma prisão é ter sua liberdade retirada. Nós estamos perdendo a nossa liberdade de falar, de nos posicionar, de defender o que nós acreditamos. E quando a gente quebra essa regra, aí eles aumentam o tom. E ficamos nessa situação onde perdemos a nossa liberdade de ir e vir, enclausurados. Mas nós estamos todos enclausurados em um estado, uma nação, prisão. O Brasil é praticamente uma Cuba, Venezuela. Até para sair daqui está ficando difícil. Até quando um jornalista vem entrar no Brasil, ele está sendo detido. Isso é ou não é uma ditadura? Bom, todos que estão aqui sabem, melhor do que eu, inclusive, vendo as falas da Carolina, do Ezequiel e dos outros, e dos meus colegas parlamentares, eu venho aqui para falar do futuro. O que a gente pode esperar dessa nação? Tudo foi feito muito bem programado, muito bem articulado para que vocês jamais saíssem às ruas e defendessem o Brasil. Exatamente. Os seus familiares estão pagando alto preço por isso. Mas a mensagem é clara. Não saiam às ruas mais. Não tentem defender suas liberdades. Desistem dessa democracia, porque agora o sistema vai reinar. E é por isso que eu faço questão de olhar na Câmara e dizer para o Alexandre de Moraes, se esse era o seu intuito, você perdeu. Você perdeu e perdeu feio. O povo brasileiro não vai desistir do Brasil. Podem me prender, podem prender o Meira, o Farrur, podem prender a todos que estão aqui, Sebastião, mas mesmo prendendo todos que estão nessa sala hoje, você perdeu. Porque a mente e o coração do povo brasileiro jamais vai se render a essa ditadura. Jamais vamos nos render e entregar para os próximos, para os nossos filhos, um país sem liberdade, um país onde as pessoas são presas sem direito de defesa, um país onde uma pessoa é presa por ter um nome igual a um outro criminoso, um país onde uma pessoa é presa por dar um discurso que é contra o que vocês acreditam, onde parlamentares são presos por palavras. Isso não vai durar. E a prova disso é a mobilização que nós estamos vendo nas ruas. No dia 25 de fevereiro, quando 1 milhão de pessoas ocuparam a Avenida Paulista, o senhor vai prender 1 milhão de pessoas? Porque em breve serão 2, 3, 4, 20, 100 milhões de pessoas nas ruas. Esta é a nossa meta. E nós não vamos parar. O mundo já sabe o que virou o Brasil. O mundo sabe que o Brasil é uma ditadura.
Então, para aquela pessoa que achou que ia ser celebrada como o grande libertador e defensor da democracia, hoje passa vergonha, inclusive teve que cancelar a viagem para os Estados Unidos, passa vergonha de ser visto como um ditador no mundo inteiro. O rei está nu. Para concluir, presidente, um dos problemas do Brasil é que a nossa liberdade, a nossa independência foi dada de bandeja. E tudo que é dado não é valorizado. Todo mundo que é pai e mãe sabe disso. A gente valoriza o que a gente conquista com o nosso suor, com o nosso esforço, com as nossas lágrimas. Então nós temos um privilégio. Nós temos o privilégio de sermos a geração que vai conquistar a verdadeira liberdade do Brasil. Que vai conquistar a verdadeira democracia do nosso país. Porque somente quando esses valores são conquistados, eles se consolidam na cultura e no ideário do povo brasileiro. Nós vamos vencer. Vamos sofrer? Vamos. Temos medo de sofrer? Não. Não. Pesquisas recentes mostram que mais da metade da população brasileira percebe que o Brasil é uma ditadura do judiciário. Ditadura do judiciário. 60% da população brasileira, de acordo com a última pesquisa, fala que o povo tem medo de dar as suas opiniões nas redes sociais. Enquanto isso, pessoas sendo presas por opinião, ao mesmo tempo, traficantes corruptos estão sendo liberados. Me fale um corrupto que está preso hoje. Me fale, alguém lembra? Um corrupto que está preso hoje? Não, eles estão sendo colocados onde? Em prefeituras. Está sendo colocado em ministérios, estão sendo colocados na presidência do Brasil. É verdade. Confie em mim, passaremos por um momento sombrio, passaremos por uma tempestade, mas são nas tempestades que a gente reconhece as árvores que realmente são fortes. E aqui eu vejo árvores com raízes profundas e troncos fortes. Por estarem aqui hoje, simples fato de estarem aqui hoje já colocam cada um de nós em risco, mas mesmo assim nós viemos. É por isso que eu tenho esperança. E para terminar, o Brasil será um farol de esperança para o mundo. Confie em nós. Obrigado, pessoal. Obrigado, Gustavo. Com a palavra, a advogada Geusa Santana da Silva, uma das mulheres que eu tive o prazer de conhecer aqui em Brasília, uma advogada guerreira lá na Colmeia, na Papuda, e que libertou, tá certo, uma pernambucana, minha amiga, minha irmã, lá do meu município de Camaragibe, a Dilma, e tantas outras pessoas que, se fosse estar aqui, o teu trabalho, tá certo, é espetacular. Geusa, aí queria pedir a Dilma para, se puder entrar aí, tá certo? Ela também não vai poder falar, está sendo orientada a não falar, e a Geusa está aqui em Brasília e vai fazer agora, vai ter agora a sua fala. Coronel Meira, eu peço licença para hoje cumprimentar a mesa na pessoa do desembargador Sebastião Coelho, pelo seu aniversário e por sua trajetória de vida. Para quem não sabe, quando terminar tem um bolo, viu? Tem um bolo, tem salgadinho. Vai ter parabéns. Carol, tá com você, Carol. Resolva. Trajetória essa que nos inspira e nos faz advogados do bem, da direita, daqueles que realmente lutam por justiça todos os dias mais fortes. Eu quero cumprimentar os advogados presentes, os servidores desta casa que permitem que essa assembleia aconteça com tanto brilhantismo e também, e especialmente, os familiares dos nossos injustiçados, é assim que eu vou chamá-los, porque é assim que eu os vejo. Eu cheguei na colmeia para dar assistência a uma presa. 2 meses depois, eu estava dando assistência humanitária, juntamente com a doutora Tânia Soster, que está aqui do meu lado, a mais de 50 presas. Porque todas as vezes que nós íamos lá, outras chegavam e queriam conversar, e pediam ajuda, e pediam notícias dos seus familiares, dos seus animais. E a cena que nós encontramos era uma cena de guerra, era uma tristeza profunda. Até o dia que uma presa me pediu: doutora, por gentileza, traga ração de cachorro para mim.
porque eu estou tão fraca que eu não consigo levantar. Se a senhora puder, traga soro. Peça, pelo amor de Deus, aos meus familiares que tragam soro para mim. Eu estou morrendo, doutora. Depois desse dia, eu até hoje continuo fazendo esse trabalho. E sem falsa modéstia, posso dizer a vocês que já impedimos. De Sola, por suas considerações, eu passo a palavra. Uns 25 pelo tempo regimento. O último, há 3 semanas atrás, quando os presos da Papuda, porque aí eu, porque tinham maridos e esposas presos, e eu passei aí a pedido das esposas para a Papuda também. E os presos me pediram, doutora, faça uma visita a fulano de tal, não vou citar nomes, porque ele já tentou suicídio e vai tentar de novo. E ele está muito abatido. E eu marquei, juntamente com a doutora Tânia, que é ao meu lado, repito, e nós fizemos um trabalho de psicologia. E qual não foi a nossa surpresa quando, uma semana depois, esse homem estava renascido. E eu disse para ela, é um trabalho tão pequeno que a gente faz, e, entretanto, quantas lágrimas a gente tem secado. E lá, dentro dos presídios, a gente verificou a desumanidade de alguns servidores, naturalmente, que toda regra tem exceção, para com aquelas pessoas. E eles diziam, aqui dentro todos são criminosos. E eu dizia, mas não é verdade. Essas pessoas são pessoas que estão aqui por uma injustiça do sistema, por uma situação que nós advogados, efetivamente, por melhor que seja o advogado, não consegue explicar. Porque, conforme já foi amplamente dito pelos que me antecederam, como é que a gente explica esses processos, esses procedimentos dentro, à luz das normas que nós conhecemos, dos códigos que nós conhecemos? Nós não podemos explicar. A nossa Constituição não explica. E ali nós fizemos um trabalho de formiguinha voluntário, sem cobrar um centavo. Simplesmente porque olhamos nos olhos daqueles presos e vimos dor, vimos medo e vimos o receio de jamais voltar para casa. E não foi à toa que uma me disse, doutora, eu não vou passar o Dia das Mães aqui dentro. E eu fiquei assustada, mas por quê? Alguém sinalizou que vai haver novas solturas? Não. Porque o sistema pode prender o meu corpo, mas jamais prenderá a minha alma. Eu nasci livre e meu espírito seguirá livre. E eu não posso, porque não tenho tempo, para dizer a vocês as cenas muitas que eu assisti, da alimentação até o tratamento com os advogados dentro do presídio. Como se nós fôssemos... Pode seguir. Obrigado, senhor presidente. Quero cumprimentá-lo, Coronel Meira, pelo grande evento. Cumprimentar todos na mesa, desembargador Sebastião. Cumprimentar todos que aqui estão presentes, inclusive aqueles que representam, aqueles que estão ainda presos, aqueles que sofreram no dia 8 de janeiro e dias posteriores, por tudo que todo o Brasil assistiu, das mazelas causadas pela ditadura que se implantou nesse país. Nós não temos dúvida, e ouvindo a todos aqui, que o direcionamento é um só. Quando se fala nessa ditadura, em quem comanda esse país, muito claro ficou de que o país hoje é comandado por um sistema. Não existe um presidente descondenado Lula sentado numa cadeira presidencial comandando esse país, até porque nem como presidente ele consegue ser um gestor
hoje no país está aí Rio Grande do Sul sofrendo o que está sofrendo, sem que ele tenha a capacidade de socorrer os irmãos do Rio Grande do Sul. Todos nós brasileiros e aqueles patriotas que aqui estão, sabe perfeitamente que lá atrás, quando os homens que fazem parte do sistema podre nesse país viram os seus bolsos ameaçados e as suas liberdades ameaçadas porque roubavam o povo brasileiro, se reuniram, e aqui claramente sabemos, grandes lideranças, donos de partidos, donos de empresas de televisões, alguns empresários bandidos e, é claro, instituições que fazem parte de um dos poderes para que tirasse de dentro da cadeia um bandido para colocá-lo na mesa e na cadeira de presidente da República. Isso está claríssimo. Tão claro que a gente vê perfeitamente, e aqui, como eu vi colegas com receio de dizer que não falaria das urnas, vamos falar diferente. Não vamos falar das urnas, vamos falar que o nosso presidente, Jair Bolsonaro, coloca multidões na rua, coloca cara na rua, frequenta shopping, frequenta feira, e é respeitado por todos e amado por todos. Cadê os 60 milhões de votos e de eleitores do descondenado? Ninguém vê! E ele não consegue colocar a cara nem na porta da casa dele. E isso é um exemplo resumido do que se está vivendo na ditadura montada por um sistema onde um fantoche que só faz viajar com a mulher, que é a reparadora dele, a tutora dele, para levar para outros países, para cima e para baixo, e agora tentar comover o povo brasileiro botando um cachorro no colo, o povo brasileiro não vai aceitar. Eu estou aqui, senhor desembargador, apenas resumindo a questão de que o sistema é que manda nesse país. Tiraram um bandido da cadeia e colocaram na mesa e na cadeira de presidente e para retirar um homem honesto que freou, que fechou a torneira daqueles que roubavam o país. Agora, falando da questão do 8 de janeiro, dos homens e mulheres que de forma inocente estão pagando ainda na cadeia, de pessoas que morreram na cadeia, quero dizer para cada um de vocês, eu ouvi atentamente a carta da jovem de 16 anos que está aqui. Eu quero dizer, como dois outros colegas aqui já falaram, Alexandre de Moraes, você perdeu, não foi desde agora, não. Desde lá de trás. E vou lhe dizer por quê. Eu, delegado Éder Mauro, lá do estado do Pará, eu ando nas feiras, eu vou em cinema, eu vou no shopping, eu vou na igreja, eu ando pela rua, eu ando de short, eu sou livre. Você não coloca a cara na rua. Você está preso como todos eles lá. A sua liberdade acabou. Você não pode ir num shopping, você não pode ir num cinema, você não pode ir em lugar nenhum deste Brasil. E eu vou lhe dizer, Alexandre, a não ser que você mande a Polícia Federal invadir a minha casa, onde lá você vai encontrar, os colegas da Polícia Federal vão encontrar, o delegado Éder Mauro, a esposa e um filho de 12 anos. Fora isso, só minhas armas, que são todas legalizadas perante a Polícia Federal, por ser um policial que já sofri várias vezes atentado por traficantes que muitos colocam na rua e prendem inocentes como patriotas. A gente vê patriotas serem condenados por 17 anos quando se vê a covardia de traficantes sendo soltos, inclusive com helicópteros, lancha e dinheiro sendo devolvido. Nós, brasileiros, não vamos nos espantar, já foi dito aqui. Teve bandidos políticos que foram condenados a quase 500 anos e que hoje estão rindo do povo brasileiro. Vocês não se espantem se começarem a devolver o dinheiro que eles roubaram e devolveram para o país. Mas isso
Como já foi dito por você, colega, começou lá de trás. Quando aqui nessa casa, 364 deputados se acovardaram e simplesmente fizeram com que Daniel Silveira, deputado federal, fosse para a cadeia. Porque obedeceram, como já fora dito, ordem de donos de partido. Eu recebi essa ordem e eu disse comigo, não, meu amigo. Eu vou pela minha consciência. O povo que me elegeu lá no estado do Pará, pela parcela do meu estado, me elegeu porque acredita e pensa como eu. Eu não vim aqui para me acovardar e para me vender para dono de partido ou por cargo ou por emendas. Eu não vou votar para botar Daniel na cadeia. Porque vocês querem, eu vou pelo que eu penso e pelo que o povo me confiou a fazê-lo. E Daniel Silveira está na cadeia de forma covarde, assim como estão os patriotas, porque estavam com a bandeira no corpo, porque estavam com uma Bíblia na mão. Enquanto os bandidos desse país estão assumindo cargos de ministro, estão assumindo cargos em outras diretorias, e muitos deles rindo do povo brasileiro. Essa covardia, senhor presidente, não foi só da Câmara. Para mim, a maior covardia que existe em todos os três poderes é do Senado Federal. Para mim, o presidente do Senado Federal é o mais covarde brasileiro que existe na face da Terra. Porque tem o poder de equilibrar os poderes, de fazer com que o judiciário que aí está não faça o que está fazendo. Prendendo inocentes, botando na cadeia senhoras, homens, mães, pais, muitos que deveriam estar com a sua liberdade e com a sua família em sua casa. Por isso, eu quero aqui me dirigir a você que está me ouvindo aí. E eu sei que isso vai chegar lá. A minha casa está lá. É aberto a todos. A todos. Se entrar lá, serão recebidos. Se me levarem, vão levar um inocente, mais um inocente. E de forma absurda, de forma ditatorial e talvez até me tornando um preso político. Mas não me acovardarei perante o povo brasileiro, jamais. E a luta vai continuar. Não quero que o meu filho de 12 anos, Faú, lá na frente, olhe para mim e diga, papai, por que o senhor se acovardou quando o senhor poderia ter falado? E eu aqui, meu filho, estou falando por você. Obrigado, gente. Obrigado, Ademauro.